O nosso ilustre palestrante, doutor Ricardo de Moraes Cabezon, é advogado, presidente da Comissão de Estudos sobre Estatuto da Criança e do Adolescente, palestrante do Departamento de Cultura e Eventos, membros da Comissão Municipal de Enfrentamento ao Combate à Violência e Exploração Sexual, Infanto-Juvenil de São Paulo, conselheiro estadual de Direitos Humanos junto à Secretaria da Justiça e Defesa da Cidadania do Estado de São Paulo. Mestre em Direito Difuso e Coletivo, pós-graduado em Direito Processo Penal, docente de ensino superior. Doutor Cabezon, a palavra está com o senhor. O assunto que me traz aqui é um assunto muito discutido, um assunto bem polêmico, que é a questão da Lei da Palmada. Então, até em virtude do atraso do evento, eu vou procurar fazer uma abordagem resumida, tá? Em que eu falarei primeiro o que tem na Lei da Palmada e, na sequência, nós vamos fazer uma reflexão, tá? Do que mudou no sistema jurídico. E por que que as pessoas falam tanto, por exemplo, da violação do preceito constitucional, da não intervenção do Estado na família? Por quê, né? Será que está acontecendo isso ou não? Então, meu papel aqui hoje é fazer um debate junto aos senhores de como é que está essa legislação no sistema jurídico e se eventualmente mudou alguma coisa ou não e o que mudou, tá? Então, vamos lá. Bom, inicialmente, quando nós falamos de violência infantil, violência contra adolescente, né? Nós estamos falando sobre algo que todos nós, que permeia a nossa realidade, que todos nós temos no nosso âmbito, né? O quê? Uma percepção do que é violento ou do que não é violento. Então, a pergunta que inicialmente a gente faz, né? Porque quando a gente conversa com os pais, ele fala: não, mas eu não educo meu filho violentamente. Eu não, nunca fiz isso, mas eu posso bater porque eu não judio. Então, a primeira pergunta que nós temos aqui que refletir, que parar um pouco e observar, é como nós avaliamos a violência, né? Todas as vezes que nós falamos sobre a avaliação de violência, nós utilizamos uma técnica da ilusão de ótica. O que seria a técnica da ilusão de ótica? Desculpem, mas não está carregando aqui o computador. A técnica da ilusão de ótica, ela traz para nós, então, uma composição, uma imagem, em que eu, num primeiro momento, tenho aqui, por exemplo, um casal de idoso se observando, mas quando eu começo a olhar de uma forma mais vagarosa, eu percebo que eu tenho, na verdade, duas pessoas aqui, uma ao lado da outra, um com um violão na mão, né, perto de um lugar que tem uma entrada, enfim, e o outro está com um cesto na cabeça, enfim. O que é isso? O que que eu quero dizer para vocês quando eu falo sobre ilusão de ótica? Que muitas vezes nós também somos um agente propagador de violência e nós não nos enquadramos, pelo menos com nós mesmos, nesse contexto, né? Como assim? A pessoa que sofre violência, ela tem de uma forma muito clara para ela a ideia de que está sendo vitimada por alguma coisa. Então, por exemplo, quando eu bato no meu filho, eu xingo meu filho, minha esposa puxa o cabelo dele, a professora o ignora na sala de aula, o colega lá também dá uma cusparada nele, ou então fica praticando bullying de alguma outra forma. Eu estou colocando essa criança num contexto de violência que, para mim, a minha bronca não foi algo violento, mas somando todas aquelas experiências em que ele está vivendo, ele se enquadra num contexto de violência. Então, quando nós estudamos violência, nós falamos que a violência, ela nada mais é do que um mosaico, né, de diferentes formas ofensivas de nós estarmos ali afrontando alguém. Olhando para esse mosaico, né, nós vamos ter a figura, então, da vítima. Bom, então, tendo apenas um comentário inicial sobre
a questão da violência, de como nós avaliamos a violência, nós avaliamos a violência geralmente, tá? Não posso falar por todos, mas os estudos indicam que as pessoas avaliam a violência na limitação dos seus atos. Então, por exemplo, quando está em casa, o pai puxa a criança pelo braço, dá um safanão, e a mãe continua, né? Ele acaba particularizando aquilo que aconteceu, a sua conduta, quando na verdade nós temos que dar uma olhada no contexto. Começou com um safanão e acabou com uma surra. É isso que ficou no final das contas para a criança. Então, a violência, nós não podemos apenas medir com o nosso, a violência doméstica, com o nosso ato, mas sim por um conjunto de fatores que, desencadeados, acabaram vitimando alguém. Então, partindo dessa concepção, eu lanço aqui a pergunta, né? Mas por que proibir a palmada? Ou então, por que permitir a palmada? A primeira questão que a gente se depara quando fala sobre isso, por que permitir ou por que proibir, está no nosso contexto cultural, né? Nós vivemos um contexto, né, em que, por exemplo, os professores, na década de 80, quando foi proibida a utilização de palmatória, reguada, nariz de cera, né, ajoelhar em caroço de milho, em tampinha de Coca-Cola na sala de aula, muitos professores, eles pediram licenciamento, pediram aposentadoria. Por quê? Porque não sabiam educar de uma forma diferente, a não ser desse método sancionador, de que se você não prestasse atenção, eu ia te dar uma palmada na mão, né? Eu ia te colocar de castigo. Aqui, talvez, na sala, nesse auditório, nós temos pessoas como eu que tinha o caderno onde eu cumpri castigo. Então, quando, por exemplo, eu ia mal numa prova de inglês, ou não prestei atenção, eu tinha que colocar, prometo que vou prestar mais atenção, prometo que vou prestar mais atenção. Tinha que preencher o caderno, às vezes o caderno inteiro, com a mesma frase, né? Isso foi abolido na educação. Muitos educadores falaram, eu não sei mais como hoje educar sem essa metodologia. E a mesma coisa nós estamos hoje vivenciando nas famílias. Muitos pais estão falando, escuta, eu sempre apanhei, nunca desandei, não fiquei aleijado, por que que não posso dar uma pancada no meu filho, uma palmada, por que não posso dar uma surra? Então agora eu tenho que me ajoelhar aos pés dele? Quer dizer que meu filho se joga no chão do shopping center gritando, eu quero um presente? Eu falo, pelo amor de Deus, filhinho, papai não está com dinheiro agora, mas ele vai comprar, pelo amor de Deus, me perdoa. Não é isso. A lei não está falando que nós temos que ter uma subserviência, ali a falta, a criança, ou alimentar uma deseducação. Não é nada disso. Tá? Mas esse fator cultural que nós nascemos em meio a ele, né, e reina nos nossos lares, ele faz com que nós, percebam vocês, né, tenhamos até uma certa apreciação à violência. Nós temos um certo gosto pela violência. Aqui nós temos uma cena da novela Mulheres Apaixonadas, em que o professor Altran fez, na verdade, aqui o papel do pai da Regiane Alves, né? Enfim, brincadeira. É aquele irmão do Marcos Caruso, então por isso que é tão parecido. Mas de toda forma... Parece com ele, viu? Mas é engraçado que na novela, não sei se vocês lembram, a Regiane Alves era uma filha muito danada e mal educada. Ela hostilizava demais os avós, né? Então ela afrontava, falava mal, e as pessoas assistiam a novela e falavam, ah, se fosse a minha filha... Mas eu ia dar uma coça que eu queria vê-la falar mal dos avós. E tanto isso é verdade, tá? Que quando nós... Teve uma pesquisa, né, na época, que foi publicada na revista Veja. Quando nós temos cenas de violência nas novelas, geralmente o momento da vingança, o momento em que alguma coisa acontece, nós temos picos de audiência. Porque é hoje o dia que ela se vinga, né? Então vocês vão ver aqui, a média está entre 42 e 39 pontos, né? Ali. Mas vocês vão ver que, por exemplo, teve um pico de 53 pontos quando
a Regina Alves sofreu uma surra do pai por humilhar os avós, que era a Regina Alves, né? Aí a Júlia Gann atacou Sérgio com uma faca, 58 pontos. E assim por diante. 56 pontos. Paulinha, Ana Gualda, Xinga Clara, Aline Moraes e Sapatona. Ambas atracam. 56 pontos. Então, o povo, né, ele gosta da violência. O povo pede a violência. Né? É a forma... Se o autor da novela não coloca esse dia em que o pai vai à forra... Ah, dá licença. E essa menina ficou o tempo todo e ninguém fez nada. Ah, é novela mesmo. Então, essa questão da violência familiar... Ela está presente no nosso lar culturalmente. As pessoas, elas não entendem que é errado dar uma palmada no seu filho. Porque isso é aceito. Né? É aquela conduta que nós falamos que socialmente ela é aceitável. Não há, né, no nosso dia a dia, uma pessoa que, por exemplo, a criança está com sorvete na mão, ela está rebelde, o pai chega perto, ela vai lá e pum, joga o sorvete na cara do pai. E o pai pega ela e fala, filha, e pum, dá um tapa no bumbum dela. Essa conduta dele não é reprovável socialmente. E de repente vem uma lei que fala, você não pode bater. Aí fica aquela pergunta, para quem que é a lei? É para o povo? É para cumprir a vontade do povo? É para que se atenda à vontade de quem fez a lei? E é isso justamente que nós vamos começar a falar agora. Tá? Não sei se vai passar, tem um vídeo aqui. Essa foi, na verdade, uma propaganda americana, né, que falava o seguinte, algumas crianças gostariam que seus pais fossem animais, porque às vezes o pai ele não é tão violento, né, quanto os animais não são tão violentos quanto eventualmente os pais. E o que leva uma pessoa a editar uma lei que proíbe... A aplicação de castigos físicos, porque o castigo é permitido, que fique bem claro, é permitido e é necessário. Eu posso dar um castigo pedagógico, eu posso aplicar vários tipos de castigos. O que a lei fala é a proibição de castigos físicos, corporais, ou mesmo morais, que às vezes são piores que os físicos. Né? Então aqui vocês têm, meu objetivo aqui não é chocar ninguém, mas algumas imagens de castigos com brasileiros. Essa criança aqui da esquerda morreu de tanto apanhar, né? E aqui a outra que apanhou de arame farpado, criança que tem descarga elétrica na boca porque falou palavrão, enfim. Aqui nesse quadro nós temos as marcas mais comuns quando nós atendemos crianças vítimas de maus tratos, de violência doméstica, né? Que é o que? Mordida, marca de pé, escova de cabelo, raquete, vara, chicote, fio enrolado, imersão dos pés, das mãos, dos glúteos em água fervendo, né, colocar a mão em prato quente, queimadura de cigarro, de ferro, de lâmpada, faca e assim por diante. Essa criança aqui, por exemplo, ela foi encontrada aqui no metrô, um recém-nascido, né, que foi esfaqueado e largado no metrô. Nós tivemos ontem um caso em Itu, não sei se vocês viram, você ficou sabendo, doutor? Uma menina de 16 anos, ela acabou de ter a criança, ela colocou numa sacola verde, ela e a amiga jogaram no mato o recém-nascido, morreu dentro da sacola. Né? Essa menina falou palavrão e o pai resolveu dar um choque na boca dela para ela nunca mais falar palavrão. Né? A outra que sentou numa bacia com água fervendo, enfim. Então, o que eu estou querendo dizer para vocês é o seguinte, muitas pessoas, elas erram a medida... na sua pseudo-correção. E quando nós começamos a estudar a questão até dos maus tratos e da violência e do que não é aconselhável,
vocês começam a ver que um simples puxão no cabelo, uma sacudida na criança, isso pode causar uma séria lesão, como, por exemplo, a síndrome da criança sacudida, que é a Shaken Baby Syndrome. O que é isso? Quando eu dou uma sacudida na criança, que geralmente muitas mães despreparadas fazem isso, né? Geralmente quando são ali adolescentes, que olham para a criança como um empecilho para que ela possa ter a sua liberdade, a criança começa a chorar, ela dá uma sacudida na criança para ela parar. A estrutura craniana da criança, ela é muito maior do que o próprio cérebro que está ali, então tem espaços, e na medida em que eu a agito, né, eu posso estar caracterizando ali, por exemplo, um traumatismo craniano. Então são cuidados, né, que nós temos que ter, que partem até mesmo da forma como eu conduzo a criança. Muitos pais, ao pegar no braço, né, da criança para conduzi-la, tem uma série de estudos e distúrbios que podem dar. Ah, eu só bato na mão. Tem estudos que falam sobre lesões de punho e cotovelo de pais que só batiam nas mãos de criança. Então, a bem da verdade, tá, nós temos uma série de situações de pais que acham que batem nos seus filhos de uma forma coerente, de uma forma tolerável, moderada, quando na verdade esse moderado é para ele. Quando a gente está falando de uma força de um pai, de um ser com 30 anos, de uma criança com 1 ano, 2 anos, é uma coisa, é como se o Mike Tyson fosse apertar minha mão aqui, entendeu? Ele fosse me dar um soquinho só para eu sentir como é que é. Não dá para comparar. Em 2012, nós tivemos uma estatística de 120 mil casos constatados, tá? O que, que é? É constatados pelo SINAM, que é um sistema de informação de agravos de notificação do SUS, tá? Feito pelo Ministério da Saúde. Então, faço um relatório, entrou no hospital com o braço quebrado, o médico pergunta, o que, que aconteceu? O pai fala, caiu de bicicleta, caiu da escada, caiu da laje. Né? Então, daqueles que conseguiram constatar que era violência doméstica do pai que bateu no filho, porque vocês vão ver que a grande maioria das vezes a violência é perpetrada pelo pai e pela mãe, ou pelo irmão, tá? Nós chegamos a 120 mil casos em 2012, em 2013 nós tivemos um aumento de 8,5%, tá? E 2014 não saiu ainda. Então vocês vão ver, tá, que, por exemplo, as maiores violências que nós temos aqui estão entre a violência física e o abandono. Aqueles que falam, não quero mais nem então cuidar, simplesmente abandono o filho. Né? Então, o local em que acontece aqui, né, a maioria das vezes, nós temos a violência acontecendo dentro de casa. Isso é o tipo da coisa que nós falamos. Olha aqui, tem esse outro quadro. Quem é o maior protagonista da lesão são as mães. Né? Porque a maioria das vezes é ela que fica com a criança, a maior parte do tempo. Se bem que hoje nós temos um fator, né, de que as crianças são muitas vezes cuidadas pelo irmão ou pela avó, porque a mãe e o pai têm que trabalhar. Né? É até uma situação que gera hoje uma justificativa para a autoridade apalmada. Por quê? Porque eu passo trabalhando a semana inteira, minha esposa também. Os poucos momentos que eu estou com meu filho, eu estrago ele. Porque para compensar a minha culpa que eu tenho da distância, eu faço tudo por ele. Tudo. E eu deixo ele muito mimado. E aí quando eu tenho que puxar a rédea, que rédea? Não tem nada. Eu vou puxar lá no cabresto direto. Então eu tenho que dar o quê? Uma surra nele para mostrar que o ogro mor sou eu. E ele me respeita, senão eu quebro ele. Então essa que é a verdade. Muitos pais e muitas mães hoje não têm autoridade. Nós vivenciamos isso no toque de recolher. O toque de recolher, quando foi decretado aqui em São Paulo, eu tive muita dificuldade para combater o toque. Por quê? Porque a sociedade era extremamente favorável ao toque de recolher. Lembrando, o que era o toque de recolher? Aquela determinação que nós tivemos em inúmeros municípios, né? Nós tivemos ao todo no Brasil 89 municípios que decretaram limites para que crianças e adolescentes permanecessem na rua. Se tivesse pai e mãe com autoridade, precisava disso? Não. E os pais adoravam, porque falavam, não, agora você tem que entrar, porque senão você vai ser preso. Eu preciso disso para mandar no meu filho, para orientar o meu filho. Então a gente vê até que ponto nós estamos refém, né, da nossa
nosso próprio despreparo para educar uma outra pessoa. Bom, então aqui é violência física, né? Vocês vão ver que as meninas apanham muito mais, apanham o dobro. Uma, porque tem mais mulheres que homens. E segundo, porque existe a cultura de exigir mais da mulher também. É mais fácil, né? Então, são fatores que se detectam. Outra coisa, muitos filhos, homens, não são também levados para o hospital. Isso tem muito pai que esconde até onde der. Por isso que nós falamos que a violência doméstica é uma das mais cruéis e covardes violências. Por quê? Porque fica dentro de casa, ela é muda, né? E enquanto não some as marcas, eu não deixo a criança ir para a escola. Aí depois a criança vai falar, isso é coisa de criança, tá louca. Né? Então, é por conta de absurdos como esses que começou a se gerar uma intenção e um movimento de tentar deixar algo mais claro aqui por meio da lei da palmada. Bom, nós tivemos alguns casos assim, teratológicos, absurdos, que foi o caso da Isabella Nardoni, morta ali pelos já condenados pai e madrasta. Nós tivemos o caso dos meninos de Ribeirão Pires, que foi um absurdo essa situação. Eu estava lá no dia em que localizaram os restos mortais, eles estavam tudo na fossa, mano, colocaram tudo pelo esgoto, a mãe, a madrasta e o pai esquartejaram e queimaram os dois, né? E na época a conselheira tutelar, tinha um conselho tutelar excelente em Ribeirão Pires, a conselheira tutelar começou a pegar no pé da mãe, da madrasta e do pai, porque os meninos por duas vezes foram encontrados na cidade com dinheiro para ir embora na rodoviária, porque a madrasta deu dinheiro e falou, some daqui. E aí ela pegou, levou para a delegacia e fez a mãe assinar um termo de compromisso, né? O que aconteceu? A promotora de justiça propôs uma ação contra a conselheira tutelar, falou que ela estava muito interessada, olha só isso. Tanto é que deu um rolo, isso aqui tá um rolo, por quê? Quando essas crianças morreram, e era um absurdo, isso foi um caso de grande comoção, porque na época nós tínhamos o João Vitor e o Igor, né? Um tinha 13 e outro tinha 12 anos. A mãe deles tinha problema mental e foi embora de casa e deixou os dois sozinhos. O pai era guarda noturno e começou a se relacionar com uma mulher que não queria as crianças. Ele foi morar na casa dela e falou para os meninos, fiquem aqui. Eles moravam sozinhos no fundo da casa da tia, que era onde o pai morava também. Era o terreno da mãe deles e lá tinha a casa da tia, da irmã dele e a dele. Então eles moravam lá no fundo. E um lavava roupa para o outro, fazia comida para o outro, os dois eram super unidos. E eram referência na escola. Iam bem na escola, não tinha queixas de mau comportamento. Só que a madrasta odiava esses dois meninos. E ela aprontou barbaridades com ele. Antes de acontecer o esquartejamento, vários foram sinais. Né? Ela, por exemplo, um dia que eu tive que estudar todo esse caso, foi um caso extremamente chocante. Ela comprou pão para o pai quando chegasse do serviço, lá pelas 5 horas da manhã, da madrugada, comer. Um menino foi lá e comeu um pão a mais do que ele poderia comer. Ela fez eles comerem todos os outros pães que estavam lá, o saco do pão, e depois, eu sei que ela colocou, mas não sei o que para eles comerem, acho que foi bolacha, sei o que. Depois ela ficou fazendo eles vomitarem e comeu o vomito. Foi uma coisa horrorosa. E eles dormiam em pé, ela não deixava sentar, colocava agulha no corpo deles, queimava eles com cigarro. Era uma coisa horrorosa, apertava a língua deles com alicate. E aí entraram, a conselheira tutelar denunciou, essa conselheira aí que estava sendo perseguida, né? Ela acabou denunciando e começou a ter um processo de tortura correndo. Que a representante do parquê disse, né, Chico, que o que existia era, na verdade, uma rigidez exacerbada do poder familiar. Um exercício muito autoritário do poder familiar que não configurava tortura, mas sim apenas uma conversa.
Quando essas crianças morreram, e eu fui lá na comarca, em Ribeirão Pires, inclusive um membro da diretoria era advogado da mãe, que largou o caso na hora, tanto o processo civil de destituição do poder familiar, como o processo criminal de tortura, sumiram, os dois. A juíza que estava lá era uma ex-aluna minha, doutora Ana Paula. Aí ela, conversei com ela na época, ela falou, doutor, não sei, professor, não sei nem o que eu faço, porque acabei de entrar aqui na vara, olha a sua situação que eu estou pegando, né? O processo sumiu, isso é uma coisa absurda, não sei onde é que está o processo. Então, nós vamos fazer uma restituição dos autos. O advogado da mãe falou, faço questão, doutor, de lhe passar tudo o que aconteceu. Está aqui, eu tenho cópia dos autos de capa a capa. E aí o que aconteceu? O processo de tortura que tinha sumido apareceu. Apareceu e com um pedido de favorável do Ministério Público ao pronúncia por tortura, que até um momento anterior estava que não era tortura. Só que nós tínhamos o pronunciamento do que não era tortura. E mais, tinha uma juntada, foi adulterado o processo. Ela pegou no mesmo número de páginas da manifestação dela que não era tortura e colocou que era tortura. Só que o cartório colocou o recebido depois da data do falecimento, ou seja, depois do prazo dela, e a numeração não batia. Então, quer dizer, ficou escancarado o negócio. Ficou escancarado, né? Enfim, um caso terrível, terrível, lamentável. Nós tivemos também aqui, que foi a gota d'água, o caso do Bernardo, lá no Rio Grande do Sul. Tanto é que essa lei, um dos nomes é Lei Bernardo. Não entendi. A promotora foi punida sim. Foi. Essa promotora, inclusive, eu conheci ex-alunos meus que trabalharam com ela. Falaram que ela era uma promotora maravilhosa. Que ela não se conforma como é que a coisa chegou nesse pé. E eu não entendi também, porque a não ser que ela deixava o estagiário fazer, alguém fez isso e ela assinou. Mas quem é que assina? É o responsável. Desculpa, não justifica. Muitos senhores, talvez, na sua graduação, trabalharam aqui em órgãos públicos, sabem que a gente, o camarada lá na Navara, ele faz o despacho do juiz, né? Ele coloca e submete ao juiz para ele assinar, mas ele tem que ler. Quantas vezes no escritório, às vezes um estagiário, eu peço para ele, faz uma petição para mim, ele traz a petição, eu vou olhar, não, mas que não, está errado. Né? Falaram para mim também, que ela era uma pessoa que ela não se conforma, que ela entrou em depressão, ela está em São Paulo. Tá pra cá. Bom, esse foi o bastidor então da Lei da Palmada. A essa questão cultural, a essa situação de muitas vezes lidar com a educação da criança, fez surgir a Lei da Palmada, que tem 4 artigos, uma lei bem pequena que, como o tempo nos permite, eu vou fazer uma leitura com vocês aqui. Bom, essa Lei da Palmada, basicamente, ela diz o seguinte, que está modificado o ECA e o Código Civil, né? Nos seguintes dispositivos: estatuto, o artigo 18 ganhou uma linha, 18A, a criança e o adolescente têm o direito de ser educados e cuidados sem o uso de castigo físico ou de tratamento cruel ou degradante. Ou seja, castigo pode acontecer? Pode. Eu posso cortar a internet, que acho que é o pior castigo hoje para um adolescente? Pode, né? Posso não dar dinheiro para ir para a balada? Posso. Posso falar que você não vai na balada, inclusive? Posso. O pai e a mãe, o poder familiar dá a ele munus público de proibir, inclusive, a saída. Então, essa aí eu posso. Como formas de correção, disciplina, educação, tal, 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 e vai lá. Parágrafo único. Para os fins dessa lei, considera-se castigo físico, ação de natureza disciplinar ou punitiva aplicada com uso de força física sobre a criança ou adolescente, que resulte em sofrimento físico ou lesão. 2. Tratamento cruel ou degradante, conduta ou forma cruel de tratamento em relação à criança ou adolescente, que humilhe ou ameace gravemente ou ridicularize. Nós tivemos um caso, quando nós atendíamos no CERCA aqui, na Brigadeiro Luiz Antônio, de um pai, numa destituição do poder familiar, ele nunca encostou a mão na filha. Nunca. Porém, ele era um sujeito destemperado, batia na mãe. E um dia ele já tinha avisado que não queria o cachorro dentro de casa.
e a filha colocava o cachorrinho na cama. Uma vez ele deu uma surra no cachorro. Na segunda vez ele percebeu que ela estava com o cachorro na cama, ele foi lá e estrangulou o cachorro na frente dela. No dia, matou, né, claro. No dia da audiência de destituição do poder familiar, essa criança ouviu a voz do pai, ela se urinou nas calças só de ouvir a voz do pai falando na antessala. O trauma. Então, a violência física, né, ela pode ser superada pela violência moral, a depender da forma como ela acontece. É engano a pessoa achar que, às vezes, desprezando, humilhando, que isso não faz mal, não. Né? Faz muito mal, sim. Bom, o artigo 18B, ele diz para nós, né, que, a depender do caso, a depender da gravidade do caso, tá, os pais, os integrantes da família ampliada, os responsáveis, agente público, tá, eles podem aqui, como forma de correção, disciplina e educação, estar sujeitos ao encaminhamento ao Programa Oficial Comunitário de Proteção à Família, tratamento psicológico ou psiquiátrico, cursos ou programas de orientação, obrigação de criança a tratamento, encaminhar a criança a tratamento especializado e advertência, tá? Sem prejuízo de outras providências legais. O que é isso, então? Fiquei sabendo que o pai é agressivo. Vou lá, né, e peço para que, por exemplo, esse pai, ele vai assinar um termo de responsabilidade e ele pode ser encaminhado para algum programa. Então, a medida de tirar o jovem de casa, a criança, o adolescente, é a medida última. Por quê? Porque nós já temos hoje mais de 80 mil crianças em abrigo. Então, tirar da mãe e do pai é a última coisa que eu vou fazer. Vou tentar dar um jeito, tentar conversar, né? Porque muitos dos que estão nesses abrigos não tem qualquer perspectiva de serem adotados. Essa aqui é a verdade. Tá? Aqui o artigo 70 apenas ele fala do papel do Estado, do município, enfim, que tem que ter ali cursos de capacitação, cursos de acompanhamento, tem que ter uma integração com o judiciário para preventivamente ajudar as famílias a ter uma maior harmonia e pacificação de conflitos. Inclusão de jovens, de crianças e adolescentes, inclusive nos programas pré-natais, orientar as mães, né, sobre os cuidados da criança, se quer ou não quer ter um filho, o que tem que fazer em caso de não querer, e assim por diante. Bom, e o artigo 13, né, que é do ECA, também passa a figurar aqui, já estou nos finalmente, tá, gente, da Lei da Palmada, com a seguinte redação: os casos de suspeita ou confirmação de castigo físico, de tratamento cruel, degradante e de maus tratos contra criança ou adolescente serão obrigatoriamente comunicados ao conselho tutelar da respectiva localidade, sem prejuízo das outras providências legais. Muito bem. Se vocês forem analisar o que mudou depois da Lei da Palmada no sistema jurídico, vocês vão ver que não mudou absolutamente nada. Desde 1988, nós temos o artigo 227 da Constituição Federal, que fala o seguinte: é dever da família, da sociedade e do Estado assegurar a criança e o adolescente ao jovem com absoluta prioridade. E vai lá, né, vários direitos, direito à vida, saúde, tal, tal, tal. Além de colocá-los a salvo de toda forma de negligência, discriminação, exploração, violência, crueldade e opressão. Então, repetindo, é dever da família colocá-lo a salvo da criança e adolescente de toda forma de violência, crueldade e opressão. Precisava desenhar? Precisava fazer uma lei para falar que não pode bater? Não precisava. Nós já temos isso desde 88. Além do mais, o artigo 5º do ECA repete a ideia do artigo 227. Nenhuma criança ou adolescente será objeto de qualquer forma de violência, crueldade e opressão. O artigo 18.
É dever de todos velar pela dignidade da criança ou adolescente, pondo-os a salvo de qualquer tratamento desumano, violento, aterrorizante, vexatório e constrangedor. Desde quando existe isso? 89. Artigo 70. É dever de todos prevenir a ocorrência de ameaça ou violação de direitos da criança. Desde quando? 1989. Artigo 232. Submeter criança ou adolescente sob a sua autoridade, guarda ou vigilância, a vexame ou a constrangimento. Pena: detenção de 6 meses a 2 anos. Lei de tortura. Artigo 1. Constitui crime de tortura. Inciso 2. Submeter alguém sob sua guarda, poder ou autoridade, com emprego de violência ou grave ameaça, a intenso sofrimento físico ou mental, como forma de aplicar castigo pessoal ou medida de caráter preventivo. Pena: reclusão de 2 a 8 anos. E diz aqui, parágrafo 4º: aumenta-se a pena de 1/6 até 1/3 se o crime é cometido por agente público, e o 2 se o crime é cometido contra criança, gestante, deficiente e adolescente. Pergunto mais uma vez: precisava ter a lei da palmada? Não, né? Eu fui eu já participei de alguns programas, claro que eu fui massacrado nos programas, porque você parece um ET, né? Você falando, olha, não pode bater, os caras eles querem te bater. Como que eu não posso bater no meu filho? É meu filho, é meu filho, né? Então você não manda no meu filho. Isso é um ranço do Código de 16, porque o Código de 16 não tinha destituição do poder familiar por violência. Eu podia fazer o que queria. Tinha aquelas surras homéricas que a gente ouvia falar. Tinha pai que enterrava filho no jardim e ficava lá, como nós tivemos um caso aqui na comissão, de um pai que enterrou também o filho no quintal, ficava só com a cabeça de fora. Então, são coisas, perversidades, né, que eu estou educando o quê? Pelo medo? Não pelo exemplo? Que forma de educar essa? Para mim é complicado saber. Outro dia foi no programa, acho que foi no programa Hoje em Dias, ou foi da Fátima Bernardes, sei lá. Foi Hoje em Dia. Estava lá e saiu uma enquete no ar. Se a pergunta era, nós estávamos fazendo um debate no programa ao vivo: você acha que é fundamental bater no seu filho para educá-lo? Resultado: 78% sim. Então, gente, falar sobre isso, se preparem, se um dia vocês forem partidários dessa interpretação, que não tem de onde fugir, a lei é clara, né? Saibam que a gente está fazendo um papel aí de contramão, de costumes, viu? E ali, ademais, o poder familiar tem limites, né? Eu vou procurar seu objetivo para encerrar aqui. Então, até 2002, nós tínhamos o quê? Terminava o pátrio poder, né? Que desde a Constituição de 88 isso já se criticava. É poder familiar e não mais poder do pai, o pátrio, pater, família, né? Quando é que só terminava? Pela morte do pai e da mãe ou quando ele sumia, tá? Nós começamos a ter, de uma forma assim muito tímida, no Código de Menores, que era um estatuto ali extremamente criticado por aqueles que militavam na área da infância e adolescência, tá? Algumas hipóteses de suspensão do poder familiar. Então, inciso 5º. Né? Aqueles que por abuso de autoridade, negligência, incapacidade ou impossibilidade de exercer seu poder, faltar habitualmente ao cumprimento dos deveres paternos, como ele dá surra no filho. Mas eu destituía, não, suspendia o poder familiar, suspendia por 1 semana, por 1 mês. Né? Hoje não. Hoje nós temos a possibilidade de aplicar suspensão, extinção ou destituição. O que é a suspensão? Privação temporária. O pai, ele se excedeu, mas é um bom pai. Eu consigo ver que ele não tem um desvio psíquico, ele tem um problema, na verdade, de limites. Então eu posso suspendê-lo do poder familiar e fazer depois uma nova avaliação e devolver o poder familiar. Descumprimento de dever paterno, materno, cuida de bem de filhos, ou condenação por sentença irrecorrível e crime, crime a partir de 2 anos. Por quê?
porque não tem sentido eu ir dentro do cárcere buscar uma autorização de um pai que está em reclusão, né? Bom, e existe a questão da extinção. Extinção é quando acaba o poder familiar. Dentre as hipóteses de extinção, que é por morte, maioridade, adoção, existe uma que nos interessa aqui, que é determinada por força judicial, que é a famosa destituição. Essa destituição está no artigo 638. E aqui, rapidamente, só para terminar, eu queria falar com vocês que esse é o argumento daqueles que falam que essa lei é absurda. O artigo 638 do Código Civil fala: perderá por ato judicial o poder familiar o pai ou a mãe que castigar imoderadamente o filho. Então, o que eles falam? Se eu castigar imoderadamente, eu perco. Logo, moderadamente eu posso. Então, se tivesse uma propaganda de educar o filho igual de bebida, ia falar, bata com moderação, né? Batendo com moderação, você vai longe, ninguém vai falar nada para você. Não tem problema. O artigo 638 fala, castigar imoderadamente, eu perco. É lógico que é castigo físico aqui, né? É, moral, enfim. Eu perco o poder familiar. Segunda hipótese, deixar o filho em abandono. Três, praticar atos contrários à moral e aos bons costumes. Ou incidir reiteradamente nas faltas previstas no artigo antecedente. O que era o artigo antecedente? É o artigo 637. Ele fala justamente, não sei se eu coloquei aqui. O artigo 637, inciso 1º do Código Civil, ele fala justamente do pai e da mãe que abusa da sua autoridade. Então, o artigo 637, ele trata de suspensão do poder familiar. Logo, castigo moderado suspende o poder familiar. Castigo imoderado eu destituo o poder familiar. Na reiteração do castigo moderado, eu destituo. Porque uma vez eu suspendo, a segunda vez eu destituo. Então, esse é o raciocínio. Então, infelizmente, as pessoas só pegam o artigo 638 e analisam ele isoladamente. Ah, castigar imoderado, eu perco, então moderado eu não perco. Não, o imoderado suspende. O moderado suspende e o imoderado destitui. Esse que é o raciocínio. Tá? E aí, gente, o choro é livre, né? Existe um inconformismo generalizado, né? Que até tô colocando algumas charges aqui que a gente encontra na internet, né? Como, por exemplo, essas aqui. Buaca era um tablet, e aí o moço falando, compre logo, ou vai pensar que a senhora bateu nele. O médico pega a criança e aí tem a lei da palmada. Aí ele fala, e agora? Bato ou não, né? A professora conversando com o aluno, Vossa Excelência poderia, por obséquio, terminar o dever de casa? O pai falando para o filho, essa palmatória educou seu bisavô, a chibata seu avô, já eu fui educado com esse chinelo. Aí o filho fala, o senhor prefere um papo cabeça ou resolver por e-mail? Então, esses são os argumentos, né, daqueles que não se conformam. A verdade é que não tem nenhuma intromissão do Estado na família, nenhuma violação constitucional, porque a própria Constituição já fala que não pode, desde 88. Então, assim como os professores, quando eu comecei a palestra, dizendo que com a abolição do nariz de cera, da palmatória e da reguada, tiveram que se reeducar, os pais também, na verdade, não é qualquer um que está preparado para ser pai e mãe, não. Quem é pai e mãe aqui sabe o quanto de nós é exigido. A criança, ela reproduz tudo o que a gente faz, por bem e por mal. Então, e a criança, ela vê as falhas do casal, e ela mina. A criança é manipuladora. Só que eu sou adulto, eu tenho que entender isso e saber como lidar, por isso que eu sou educador. Eu não preciso espancar. Tem até uma propaganda muito interessante que fala, né, sobre bater em filho. Você pode perder muito mais que a paciência, que é tão frágil uma criança que você nem imagina que uma pancada pode deixar uma sequela que você não previa. Então, é nesse sentido que eu gostaria de encerrar aqui a minha fala, agradecendo a todos vocês, dizer que eu não preciso espancar uma criança para mostrar o meu valor ou para despertar nela o respeito. Eu estou despertando medo e não respeito.
mas que não é fácil educar e que também não é tarefa para qualquer um. E caberia às pessoas pedir ajuda, pelo menos. Né? Mas, tem aquele ditado, dentro da minha casa mando eu. Então, a lei da palmada é uma lei que, muito embora vigente, é uma lei que, assim como a Constituição Federal desde 88, diz, não pegou. Não pegou. Só vai pegar quando tiver casos absurdos, e aí vão utilizar a lei, mas todos os dias a gente fica sabendo, vê, ouve, assiste, se depara, flagra, né? E as pessoas vão ainda ficar titubeando. A verdade, né, é que nós temos uma força excomunal perto de uma criança, e quando a gente está muito irritado com alguma coisa, a gente não, muitas vezes não tem uma boa dosimetria, né? A gente às vezes quer cessar aquela afronta da criança de uma forma bem incisiva. Então é isso que eu tinha a falar para vocês. Quero agradecer a doutora Clarice, a doutora Kátia Boulos, que está aqui na mesa, a nossa presidente também, que hoje nos prestigia muito, também membro da nossa... Carmen também. Membro da doutora Carmen, que é membro também da Comissão de Ação Social, professor Altran, e a cada um dos senhores que aqui está. Tá? Eu peço até vênia, porque eu vou ter que sair correndo aqui para ir com o professor Altran resolver uma outra questão do outro lado da cidade, e não vou poder ficar até o fim do evento. Doutora, muitíssimo obrigado pela oportunidade. Bem, agora nós vamos para fechar, né, doutora Kátia Boulos, né, a nossa ilustre palestrante. A doutora Kátia Boulos, ela vai falar da eliminação da violência contra as mulheres por uma cultura de paz. A doutora Kátia Boulos, ela é conselheira seccional, presidente da Comissão da Mulher Advogada, vice-presidente da Comissão de Direito de Família e Sucessões, palestrante do nosso Departamento de Cultura e Eventos, professora convidada em curso pós-graduação da ESA, diretora de Relações Institucionais, membro efetiva da IASP e membro também efetiva da Coordenadoria de Ação Social, porque eu já levei uma bronca aqui hoje, também ela é membro da Coordenadoria de Ação Social. Aqui uma faz parte da comissão da outra, a gente ajuda, né, Kátia? Então, a gente é parceira e trabalha sempre junto, até porque, assim, as comissões elas não podem trabalhar sozinha. Eu acho que quando a gente se une, a gente consegue fazer um trabalho bem bacana. Então, eu fui secretária executiva da Comissão da Mulher Advogada há 9 anos, não foi na gestão da doutora Kátia, mas foi da doutora Fabíola e da doutora Helena, e aí, com a Coordenadoria de Ação Social, a gente fez parceria, né, Kátia? A gente continua te ajudando aí do mesmo jeito. Doutora Kátia, a palavra está com você e muito obrigada pela sua presença. Nós temos hoje um seminário, eu fico feliz de ter aprendido tanto com os colegas todos aqui hoje, e é um seminário que, como sempre, o Departamento de Cultura, doutor Humberto Durso, tem umas ideias fora de série, gente. Nós tivemos aqui congresso multidisciplinar, porque de repente ele fala, olha, nós vamos fazer um congresso multidisciplinar, ele acontece. Aí as cidades todas, as subseções pedem, porque é muito bom. E os colegas vão. E vão todos voluntariamente, como é feito todo o trabalho que é feito aqui pelo Departamento de Cultura e Eventos dos palestrantes, é todo voluntário. Então nós vamos pelo estado todo fazendo essas palestras nos temas que são de interesse das regiões. Então ele fala, agora vamos fazer um seminário. Eu falei, pode contar. Esse seminário agora em comemoração ao Dia da Não-Violência instituído pela ONU. Olha que interessante, como nós fizemos um congresso em prol do Dia Nacional da Valorização da Família. Quem sabia que dia 21 de outubro é o Dia Nacional da Valorização da Família? Aí você fala, ah, porque é uma data? Não é porque é uma data, porque é um momento de reflexão e conscientização. Se você tem uma lei que institui, você tem que saber o porquê dessa lei. Nós não falamos aqui que a lei vem depois que vem indignação, vem ação e aí vem atitude. Então, você tem a lei, você já chegou lá. Aí você ignora a lei? Está errado. Vamos lembrar, sim. E aqui é um seminário em comemoração ao Dia da Não-Violência instituído pela ONU. O tema que eu escolhi foi falar sobre eliminação da violência contra as mulheres por uma cultura de paz. Por que, que eu dei esse formato, esse título, né, para a palestra, para esse nosso encontro aqui? Não por ser presidente da Comissão da Mulher Advogada, não por isso, né, porque eu estou exercendo
a presidência, alguém vai me suceder, como alguém me antecedeu. E pessoas como Helena Diniz, pessoas como Fabiola Marques, que aqui muito bem lembradas pela Clarice, que inclusive são conselheiras, e hoje eu tenho o prazer, privilégio de compartilhar com elas também o conselho. 11 mulheres em 160 conselheiros, para vocês terem uma ideia. São só 11 mulheres. E hoje, nós só aqui já tínhamos duas, né? E sendo que a Fabiola e Helena Diniz também são, que foram os presidentes que antecederam. Mas, enfim, falar por quê? Primeiro, porque nós temos... Por que a ONU instituiu? Aqui o doutor Cabezon falou, né? Nós vimos que ele falou sobre Gandhi. Mahatma Gandhi. Mas por que Gandhi inspirou essa data? Essa data foi instituída com inspiração nesse líder pacifista, nesse político indiano, que chamamos de Mahatma, porque Mahatma é a grande alma, né? É aquela pessoa que está acima, né? É um ser que tem uma iluminação interior especial. Esse é o Mahatma dos hindus ou indianos. E o nome dele é Mohandas, mas Mahatma é essa, né? É o termo que se atribui a uma pessoa que é um ser especialmente iluminado. E vejam que ele faleceu em 1948, há 66 anos atrás. Quando ele faleceu, um ano antes, depois de muita luta, de ter sido preso várias vezes, por diversas vezes ele foi preso, mas sempre pela luta da não-violência, lutando, mas usando a não-violência. Dá para lutar sem pegar em armas, ou outro tipo de arma. A arma na qual ele se apegava era exatamente a não-violência. Né? Nós ouvimos falar um pouco disso hoje aqui, nós vamos falar um pouquinho mais. Mas o que eu quero dizer é, há 66 anos atrás ele faleceu, mas um ano antes, há 67 anos, a Índia alcançou a sua independência, porque pertencia era a colônia britânica. Então, ele lutou a vida toda, mas teve a felicidade, pelo menos por um ano, de ver que a luta dele não foi em vão, porque a Índia se tornou independente. Certo? Então, vejam, ele foi o defensor do princípio da não-violência, mas a não-violência como forma de protesto. Vejam da indignação, tudo que nós ouvimos hoje aqui. Ele liderou campanhas para mitigar a pobreza, expandir direitos das mulheres, vamos lembrar, criar harmonia religiosa e étnica e eliminar injustiças do sistema de castas. Todos nós sabemos que a Índia tem um sistema de castas. Quem é Dalit? Quem viu aquela novela, não tinha Caminho das Índias? Não sei se alguém viu. Essas novelas, eu digo em direito de família, vocês podem ver novela Vontade, que tem tudo a ver, viu? Não fica chato, não fica feio. Você fala, eu não vejo novela, eu assisto todas que eu posso. E peço para gravarem para mim, porque eu vou lá ver. Até me disseram que tem agora um especial, né? Eu já estou sabendo que tem, que me disseram, vai lá ver, porque você fala das plurifamiliares, das multifamiliares, as questões todas, e lá tem um triângulo amoroso. Falei, meu Jesus, vocês já estão sabendo qual que é, né? Está lá. É uma, novela, é uma série, né? Que está começou essa semana, me parece. Como chama? Para Sempre, ou Felizes para Sempre, uma coisa assim. É, que eu já pedi para gravar, porque às vezes nós estamos fora e eu tenho que saber do que se trata para falar no próximo congresso. Com certeza eu vou falar. Certo? Então, mas o que ocorre? Aquela novela foi muito boa, porque a Glória Perez tem essa característica de fazer pesquisas muito boas. Quando ela fez, que envolvia os árabes, eu não me recordo a novela, O Clone, vocês lembram do Clone? Ela fez uma pesquisa de direito islâmico, que quem assistiu a novela como entretenimento viu uma coisa. Daquela novela dela, eu fiz uma pesquisa para o pós-graduação, para a USP, sobre direito islâmico comparativo ao direito de família brasileiro. Aí você vai ver o princípio da igualdade, aquelas coisas todas, que não é o que a mídia divulga. E muitas vezes é complicado você pegar o que a mídia divulga sem conhecer profundamente. Nós aqui não temos esse direito. Nós temos que estudar. Então você tem uma obra que se chama Lícito e Ilícito no Islã. Vai lá e você lê. Quais são as regras do haram e do halal? O que é lícito e o que é ilícito? Aí você vai entender. Não é aquilo que a mídia divulga. Que avião que foi não sei aonde. Porque extremista tem em todo lugar. Tem ou não tem? Tem extremista em todo lugar. Mas nenhuma religião professa o extremismo. Porque toda religião busca um ser superior que traga pacificação daqueles que nele acreditam. Está certo ou não? Que nome dê-se-lhe o nome que se lhe dê. Temos que respeitar.
ou então nós vamos rasgar nossa Constituição. Eu acredito nela. Liberdade de crença, inclusive de não crer. Crer ou não crer, eu tenho que respeitar. E quero que respeitem a minha crença, eu tenho que respeitar os outros também, não é assim? É básico direito. Ensine isso para os seus filhos, que eles vão chegar na faculdade, ó, não é? Decorre com a Constituição na vida prática. Mas aí, voltando, o que, que ele fez para mudar aquele estado de coisas? Né? Da subjugação da Índia a como colônia britânica. Não é? O que, que ele fez? De costumes tão diferentes, né? De sistemas tão diferentes. O que ele fez? Ele fez manifestações pacíficas. Não é? Quantas vezes ele fazia o jejum, ele buscava a greve de fome, era um jejum, na verdade, assim, é um jeito de se dizer para o mundo que eu não estou concordando com isso. Eu estou definhando como pessoa, mas, na verdade, eu estou lutando por aquilo que eu acredito. É uma forma de... Então, ele fez por diálogos, testemunhos, petições, marchas, jejuns, greves de fome, orações e cooperação com os mais oprimidos. Ele buscou esse caminho. E aí, vejam, eu gosto muito desse pensamento dele. Eu gostaria que todos gravassem esse pensamento e avaliassem para 2015 como é que ele fica. Quando, em desespero, lembro-me que ao longo de toda a história, os caminhos da verdade e do amor ganharam sempre. Existiram tiranos e assassinos, e durante um período eles podem parecer invencíveis, mas no final eles caem sempre. Pensem nisso, sempre. Ficou claro? Os caminhos da verdade e do amor ganharam sempre. Então, quando você se desesperar e achar isso não vai ter solução, acho que não é difícil a gente imaginar isso, né, nos dias de hoje, né? Ao invés de nos desesperarmos, vamos acreditar que a verdade e o amor têm que prevalecer em algum momento. Eu não estou sendo aqui aquela que está pregando, não sei se vocês estão entendendo o que eu estou querendo dizer. Não podemos nos entregar e achar que as coisas ruins vão ficar como elas estão ou só vão piorar. Mas eu vou dizer uma coisa, elas só vão melhorar se nós nos movimentarmos. Indignação todos nós já temos, mas só vai melhorar se nós nos movimentarmos. Seja em que área for, certo? Então, ele fez o quê? O que ele pregava? Pacifismo. Pregava educação para a paz, eu acredito muito nisso. Alguém que vem de uma família beligerante só pode ser o quê? Beligerante. Não é? Agora, se você tem estrutura familiar de pacificação, de compreensão, de respeito ao outro, que é diferente, porque ninguém é igual. Ninguém é igual. Ninguém, sem exceção. Até os gêmeos, que podem ser fisicamente iguais, eles são diferentes em alguma coisa. Os gêmeos univitelinos. Né? Nós sabemos disso. Então, eles se complementam, enfim. Solidariedade. Respeito pelos direitos humanos. Essa basicamente aqui é a espinha dorsal da fé, ou daquilo pelo qual ele propugnava. Então, tudo isso em busca de quê? Da realização da justiça. É o que todos nós queremos. Agora eu vou falar para vocês, eu falei da Índia, não falei? Falei do pacifismo, falei de Mahatma Gandhi, e falei que ele é um inspirador desse movimento, inclusive dessa data que nós estamos comemorando hoje. Para vocês saberem... Quando Dalai Lama recebeu o Nobel da Paz em 1989, ali foi dito, porque Gandhi não recebeu, mas ali foi dito que ele recebia tendo como inspiração e um tributo póstumo a quem? A Mahatma Gandhi. Porque Gandhi que trouxe as ideias. E o Dalai Lama foi colocando em prática, teve vida para isso depois. Porque vocês sabem que Gandhi foi assassinado. E foi assassinado por um hindu extremista, ele sendo hindu. Vejam só, advogado, criado na Inglaterra, é lá que ele se formou. E ele vem ser assassinado por um hindu que não se conformava, que ele queria unir os muçulmanos aos hindus. Vocês sabem que houve essa cisão e hoje nós temos o Paquistão, que é muçulmano. Ele entendia que eles tinham que se entender, tinham que ser uma coisa só, não importa que pensassem ou tivessem crenças diferentes. Mas aí vocês viram que ele foi assassinado por um extremista. Mas a Índia, que tanto trouxe por Gandhi essa inspiração para a data que hoje nós comemoramos, e os direitos humanos que vieram, vejam só as manchetes que eu trouxe aqui. Garota Dalit estuprada por gangue. Vocês lembram disso? 350 estupros em Nova Delhi nos quatro primeiros meses de 2014.
mulher atacada com ácido. Vocês sabiam que mulher é aquela criatura que, se ela for dálite, então ela está totalmente excluída. Porque se a mulher já é enxergada como algo inferior, nas castas determinadas que existem, naquela que é inferior de todas, que são os dálites, então ela é duplamente humilhada, inferiorizada, vejam, né, estigmatizada. Então, mulher atacada com ácido, nós vimos muito isso ano passado. Todo mundo se indignou, mas o que está sendo feito? Então, eu vou mostrar para vocês, olha lá. Vocês estão vendo? Esta mulher, este rosto que vocês, se eu posso chamar de rosto, como ela ficou depois que ela foi atacada por ácido, com ácido pelo ex-companheiro dela, esta fisionomia que ela ficou, foi depois de várias cirurgias. Ela não estava assim, estava pior do que isso. Então, o que eu estou mostrando é o que pode levar um ser humano ao grau tão baixo de desrespeito, ou então tão alto de desrespeito, né? A ponto de causar esse tipo, porque ela não queria mais ficar com ele. É difícil no Brasil a gente enxergar isso? Ou vocês já viram as manchetes por aqui também? Já, né? Não tem? Ou então, a própria doutora Adriana que falou, pelo fato de ter uma condição sexual diferente, que é da intimidade da pessoa, vai lá e vai matar, e vai esfaquear, e vai agredir, porque não tem a condição sexual que a pessoa quer. Não concordo, vai lá, pronto. Imagina, por que essa pessoa quer casar? Eu estudo isso direto. Por isso que eu falei que na comissão é importante a interlocução das nossas áreas. Porque as famílias são constituídas por pessoas de condições diferentes. É certo ou não? Nós temos que entender, temos que estudar, temos que saber como dar suporte para essas situações, é o que nós estamos fazendo. Então vejam, choca, é chocante sim, mas é para mostrar como um ser humano pode acabar com os direitos do outro, né? E no caso de uma mulher, era o ex-companheiro que estava fazendo isso, porque ele simplesmente, ela não queria ficar com ele mais. Cadê aquela liberdade de optar? Eu quero casar com esse, eu não quero casar. Cadê aquele entendimento para forçar, para subjugar o outro? Aqui no Brasil, todo dia tem manchete assim. Esfaqueou, matou os filhos junto. Não tem? Se mata, a ex mata os filhos e depois se mata. E às vezes é tão ruim que nem consegue morrer. Ainda fica lá. Oi? Não matou os quatro filhos? Quer dizer, uma coisa que... Vamos entender o que acontece com esta... Vou chamar de quê? Pessoa? Não posso chamar. Então vejam, eu trouxe aqui esta referência de onde eu retirei isso. Por que essas famílias indianas, muitas vezes, não querem mulheres, filhas mulheres? Está entre aspas, porque foi retirado desse endereço eletrônico aqui. Muitas famílias indianas, mesmo as mais ricas, veem o nascimento de uma menina como um desperdício, um problema financeiro. Elas representam gastos com educação, alimentação, e para casar uma filha é preciso juntar um grande dote, ou seja, dar presentes para a família do marido. Então, eu acho que não está aqui. Eu até tinha selecionado para vocês. Não está aqui, mas eu vou mostrar uma coisa. Uma jornalista foi fazer uma matéria lá. Vocês vão encontrar nesse endereço aqui. Perguntaram, o que aconteceu? Ela foi conversar com uma moça que já tinha casado, logicamente, uma jovem senhora, e aí ela estava grávida de gêmeos. Aí falaram para ela, então você vai abortar, gêmeas, duas meninas. Não, agora você vai abortar porque você não vai ter duas, além de não ter, vai ter duas ainda, vai ter que abortar. E ela não aceitou e ela fugiu para ter as filhas. Ela fugiu para ter as filhas e foi perseguida. E vocês podem imaginar a situação, que além de tudo, ela ainda desonrou a casa do marido e dos sogros. Porque, como vocês sabem, ela foi morar com sogros. Não estou entrando no mérito das culturas, eu estou entrando no mérito dos fatos. Certo? Ela foi morar com os sogros, e os sogros e o marido disseram, você tem que abortar, vai lá e você vai tirar as duas. Ela não se conformou, ela estava gerando dois seres humanos. Ela fugiu. E aí ela conta, não vou deixar contar o fim do filme, entre nesse site que vocês vão ver. Ela conta os terrores pelos quais ela teve que passar para poder ter as filhas que ela acabou tendo. Ela enfrentou e teve as filhas. Opa, é aí que está, tem que enfrentar, tá certo? Ah, mas pode morrer, mas vai matar dois seres em formação também? São essas situações da vida que são muito difíceis. Agora, isso é na Índia, mas vamos falar do Brasil.
Violência contra as mulheres, de qualquer forma, é uma grave violação de direitos humanos, concordo? Todos eles. Respeito à dignidade, que é o macro princípio, né, a liberdade, tudo, todos os princípios que nós vamos falar e que foram falados aqui hoje. Eu peguei uma estatística, uma matéria, que está aqui, né, no site Compromisso e Atitude, está aí também o acesso, que eu fiz questão de acessar ontem para ver se ainda estava desse jeito, e ainda está. Então, vejam, 77% das mulheres em situação de violência sofrem agressões semanal ou diariamente. Mulher que sofre violência, ou é toda semana, ou é todo dia. Né? De janeiro a junho, só 6 meses do ano passado, a Central de Atendimento à Mulher da Secretaria de Políticas Públicas para Mulheres da Presidência da República, é o Ligue 180. Vejam quantos casos foram feitos, foram atendidos em 6 meses. 265.351 atendimentos, só no 180. Vocês imaginem quantas mulheres não denunciaram, quantas não ligaram, quantas que não se... que ficaram acuadas, com medo, ou quantas já morreram e não puderam nem denunciar, porque não tinha como denunciar mais. Tá certo? Então vamos lá. As denúncias de violência corresponderam a 11% dos registros, ou seja, 30.625 casos, dentro desses casos eram só de violência. Em 94% deles, o autor da agressão foi o próprio parceiro, ou foi o ex-parceiro, ou um familiar da vítima. Nós estamos falando de agressão intrafamiliar. É a coisa mais triste que tem, gente. Sabe por quê? Porque é onde você deve encontrar solidariedade, amor, respeito, não é isso, família? Só que aí é lá onde acontecem as agressões. Estatisticamente, 94% dos casos. É site oficial. E eu que não gosto muito de estatística, sou obrigada a passar essas estatísticas porque elas me indignaram. O primeiro passo já foi dado. E o segundo qual é? Aqui nós fazermos algo para mudar isso. O que nós podemos fazer é o que nós fazemos aqui. Está aqui a Comissão da Mulher, de braços abertos para quem quiser vir trabalhar com a gente, para fazer isso. Está certo? Então vejam, os dados mostram que a violência doméstica, e no caso, então, meu pega família, que também eu tenho o privilégio, o doutor Nelson Sussumo, cheguei em cima ao presidente da comissão, eu sou a vice dele, desde a instituição da criação. Da comissão aqui na OAB, na gestão do Dr. Luiz Flávio Borges Durso, né, que abre as portas, abre as mentes, dá as condições para que a gente trabalhe. Agora, o Dr. Marcos da Costa continua e continuamos com esse trabalho. E aí vejam, os dados mostram que essa violência doméstica atinge os filhos também com muita frequência. 64,50% dos filhos presenciaram a violência e os outros 17, quase 18%, além de presenciar, também sofreram. É difícil imaginar o filho que vai defender a mãe? É difícil imaginar o filho que, ou irmão que abraça a irmã e acaba apanhando no lugar dela? É o que acontece. Quem já não sabe de uma história dessa aqui? Então veja. Entre os tipos de violência informados nos atendimentos realizados só no 180, os mais recorrentes foram violência física, vejam os números, quase 16 mil. Seguida pela violência psicológica, quase 10 mil. Só 6 meses, hein? Violência moral, mais de 3 mil relatos. Sexual, quase 900 relatos. E patrimonial, quase 700 relatos. É monstruoso, né? É violência de todo tipo dentro da família, intrafamiliar. Não é? Porque denunciaram. Não. Mas é por isso que eu disse. Esses dados são dados oficiais de uma referência de fonte, que é 180, durante 6 meses. Você multiplica, porque falam que a cada 2 minutos matam uma mulher, é morta. Essa estatística, eu falo assim, basta uma referência. Nós temos muitas estatísticas. Eu peguei uma só para mostrar o que aconteceu nessa referência durante 6 meses. E a gente já fica sabendo. Não é? Se essa já é assustadora, imaginem o que tem acontecendo, os que não são registrados. Né? Com certeza, milhões, é isso mesmo. É isso, doutora, milhões. Então, eu faço questão de devolver aquela foto e dizer, mulher não é propriedade. Porque foi falado, é minha mulher, vocês já não ouviram isso? É minha filha, é minha nada. Até porque, eu me permito aqui, né, exagerar, mas eu faço questão de trazer aqui um conceito filosófico de Khalil Gibran, quando ele diz, né, falando sobre os filhos não são nossos filhos, eles são filhos da vida, da ânsia da vida por si mesmo. Eles vêm através de nós.
mas eles são projetados para a sociedade. Eles são projetados, diz que a mão do arqueiro, que nesse caso se considera o ser superior, né, aquele que nos, que desse o nome que se lhe der, para mim, no caso, eu chamo de Deus, não é? E ele é que tem a condução do destino, mas você é aquele que vai, o intermediário que vai trazer esses filhos. Então você tem a responsabilidade de mãe, tem a responsabilidade de pai, né, de irmão, né? Oi? Na presença, lógico. Então você tem que entender que essa, de alguma forma, e eu faço questão de dizer, porque eu acredito muito nessa liberdade de crença, na liberdade religiosa, mas todos sabem a minha origem, e eu procuro conhecer todas as religiões, porque são as diferentes formas de interpretação humana, né, para aquilo que é o divino, que é o superior. Eu faço questão de conhecer tudo, até para poder entender como o outro pensa, né, para não ser preconceituosa nem discriminatória. Né? Então, no caso, eu vou procurar abreviar, porque eu sou the last, então tem que ir, né? Constituição Federal, nós vamos falar do nosso contexto, o que a gente faz para mudar isso. A Constituição Federal, nos direitos e garantias fundamentais, já foi citado aqui esse artigo 5º, que nós chamamos de macro-princípio, direitos e deveres individuais e coletivos, todos são iguais perante a lei. Não se pode distinguir de nenhuma forma. Deve-se garantir a brasileiros e estrangeiros residentes no país inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade. Vocês repararam que naquilo que eu falei da violência, atingiram todas, né? Atingiram todas. A vida, a liberdade, a honra, foi tudo. E aí vejam, inciso primeiro, homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações nos termos da Constituição. A igualdade formal já está aí, não está? E a igualdade real? Bom, artigo 226. A família, base da sociedade, tem a proteção especial ou especial proteção do Estado. E o artigo 8º, vejam onde é que nós podemos e devemos, né, qual é o nicho que a gente tem que abordar. O Estado assegurará assistência à família na pessoa de cada um dos que a integram. Obrigada. Criando mecanismos para coibir a violência no âmbito de suas relações. Aí está o contexto, não está? O Estado tem que assegurar. O doutor Cabezon leu aqui o artigo 227. A família, o Estado e a sociedade. É uma tríade. O Estado estabelece políticas públicas, mas a família, não é, doutor Rubens, não pode se omitir. O caso que ele contou aqui para vocês de Ribeirão Pires, ele esteve acompanhando o processo lá, e eu fui um mês depois que os meninos foram assassinados, esquartejados, e aquilo tudo que ele contou aqui. E eu peguei o day after. E naquele dia ainda fui falar sobre guarda. E a juíza que ele citou aqui estava sentada na primeira cadeira da primeira fileira anotando tudo. E eu não sabia que ela era juíza. Até porque ela não foi nominada como juíza de infância e juventude de lá. Ficou sentada anotando tudo. Achei que fosse uma colega nossa, alguém interessado. E no final é que me disseram. Eu fui conversar com ela. Falei, olha, admiro a senhora ter vindo aqui, ainda ter vindo dessa forma, né, ouvindo a palestra, anotando, que eu vi que a senhora anotou o tempo todo, e sabendo que a senhora é juíza de infância e juventude aqui, né, dessa comarca. E ela disse, é muito importante porque para todos nós é sempre uma grande lição, porque é uma juíza, mas tem um ser humano ali. Vocês podem imaginar como ela se sentiu quando aconteceu isso. Como essa promotora acabou se sentindo depois, porque por isso que eu falei para ele, ela dizem que ela emagreceu 30 quilos depois, é que ela ficou pele e osso. Assim contaram que ali foi. Então, foi um trauma muito grande para todos lá. Porque aí o Estado foi ineficiente. A família e a sociedade, os três falharam. Porque as crianças foram duas vezes pedir a proteção e não conseguiram. A conselheira tutelar tentou e ela que foi assodada. Ela que foi intimidada, emparedada, fazendo o que era o dever dela fazer. Então, aí no final as crianças morreram, foram assassinadas da maneira mais torpe, mais cruel. Então, quando a omissão, como aconteceu, da família, ou, aliás, teve ação, né, no caso da madrasta, porque madrasta é parente por afinidade, ou é um vínculo de afinidade que se estabeleceu, né? O pai, omisso, deixando na mão de uma madrasta que torturava, pior ainda. E tinha que ser destituído o poder familiar, lógico que tinha. Outra coisa, a sociedade... Vocês acham que ninguém viu aquelas torturas todas que ele descreveu aqui?
Todos nós temos o dever de comunicar. Você tem que procurar as autoridades, você tem que levar. Vai para o MP, vai para o Conselho Tutelar. Não pode deixar. Quer dizer, vê a tortura, vê a marca de cigarro, vê que queimou, vê o que arrancou e deixa. Deixa eu ficar quieta, não vou me meter. Está certo, errado. A omissão. A sociedade se omitiu. E o Estado falhou. Porque na hora que teve que fazer o que tinha que fazer, o Estado, o juiz que tinha que agir, o poder de fiscalização do MP que tinha que agir, essas vidas se perderam, ninguém consegue recuperar mais. E o trauma... Oi? Sim. O doutor Rubens está dizendo isso, que as crianças sozinhas se cuidavam melhor do que se estivessem com a família. É o instinto de sobrevivência e de solidariedade entre os irmãos. Infelizmente, inclusive na morte. Inclusive na morte. Então, houve omissão do Estado, a família nem se fala, e a sociedade também deu naquilo que aconteceu. Não podemos nos conformar com esse tipo de coisa. E aí, esses princípios todos já foram falados hoje. São os princípios constitucionais que devem nortear as questões todas de que nós estamos tratando. E a dignidade da pessoa humana como o primeiro deles. Mas vejam que todos os outros aqui, a igualdade, que só é formal, não é real, a solidariedade, que falta, inclusive em termos humanísticos, não só solidariedade no âmbito familiar, né? Você está vendo uma pessoa sendo agredida porque ela tem uma condição sexual diferente e fica por isso mesmo. Não, para isso é que tem as instituições, que tem, como tem aqui, por exemplo, que nós temos a Comissão da Diversidade, da Igualdade Racial, né, doutora Dora? Nós temos comissões da Comissão da Mulher, a gente está aqui para isso. Né? Doutora Dora me contava agora no almoço 3, já ela está ali correndo atrás, fazendo para a coisa acontecer. Denunciou, chegou, ela já agiu. É assim que tem que ser. Né? E a Lei Maria da Penha, vou procurar acabar nos 10 minutos, doutora Clarice. Ficar por último tem isso, né? Não posso nem pôr filme, não posso nem fazer nada, mas tudo bem. Vamos lá. A Lei 11.340, que é a Lei Maria da Penha, de 2006, e nós temos já, portanto, aí 8 anos, que ela completou ano passado, vai completar 9 anos desse ano, criando mecanismos para coibir a violência doméstica e familiar contra a mulher. Eu peguei esse foco aqui. Porque se eu falei, vamos eliminar a violência para ter uma cultura de paz. É o primeiro passo. Você elimina a violência criando... aqueles desde a mais tenra idade aprendendo a respeitar o outro, a respeitar a diferença, a alteridade, o outro, não é? Como um ser humano, pleno, né? Digno. É assim que tem que ser. Agora, se você cresce numa família em que todo mundo se espanca, ninguém respeita ninguém, né? Não respeita a vizinhança, não respeita a família, os próximos, maledicência, não precisa ser só agressão física. Essa, então, nem se fala, mas todo tipo, né, de forma tortuosa, não ter valores morais, éticos, sociais, é o que está acontecendo, é isso. É a desegregação, o caos. Né? Nós estamos vivendo o caos pela falta de valores sociais. Né? E aí, vejam, essa lei dispôs sobre a criação de juizados de violência doméstica e familiar contra a mulher. Foi um grande avanço, porque é uma área especializada da justiça. Nós, aqui na OAB, a OAB de São Paulo tem assento no Comesp, que é uma coordenadoria dentro do Tribunal de Justiça de São Paulo, própria para tratar da violência contra a mulher. É um trabalho belíssimo, eu faço questão aqui de referência à doutora Lúcia Maria Bludeni, que também é conselheira, foi ela que apresentou, aliás, elaborou o projeto. Quando eu entrei aqui para presidir a comissão, esse projeto já havia sido apresentado lá na Comesp, e lá nós temos os parceiros, então, as secretarias da segurança, da justiça, nós temos o conselho também está, não é? O Conselho Estadual da Condição Feminina, olha, até a nossa querida Clarice aqui é membro, é conselheira do conselho, e a doutora Rosmarie Corrêa, fica aqui um abraço também, e todo o conselho, que são queridas, a doutora Cida Prado, é da Comissão da Mulher e da Condição Feminina, a Ana Maria Lanatovitz, dos dois, a Marli Parada, quer dizer, nós temos aqui a OAB estreitamente ligada com esses órgãos de defesa. Mas, voltando, tantos outros partícipes, entrem no site do tribunal, procurem Comesp, C-O-M, da mulher, E-S-P. Vocês vão ver o trabalho que tem lá. Em breve, todos os nossos trabalhos aqui também, lá só tem o projeto por enquanto, nós estamos aguardando para colocar as nossas 30 laudas aí de, né, Débora? De trabalho que nós desenvolvemos aqui para poder alimentar o site. Acredito eu, a nossa reunião lá vai ser dia,
acho que é 20 de fevereiro, é 20 de fevereiro, e aí nós seguramente entregaremos em mãos para depois veicular. Mas, enfim, vejam todos os outros que já tem lá, Assembleia Legislativa, enfim. Bom, essa lei estabelece medidas de assistência e proteção às mulheres em situação de violência doméstica familiar. Então, em termos de Brasil, o que nós temos que usar? Em primeiro lugar, qual é o nosso suporte? Constituição Federal, não podemos nos esquecer, aqui foi falado hoje de tratados e convenções, Convenção sobre a Eliminação de Todas as Formas de Discriminação contra as Mulheres e a Convenção Interamericana para Prevenir, Punir e Erradicar a Violência contra a Mulher. Quer dizer, nós temos já um arcabouço próprio, além da Declaração Universal dos Direitos Humanos, tudo que já foi falado eu não vou me alongar. Mas eu vou lembrar que a Lei Maria da Penha trata da violência doméstica e familiar contra a mulher. De que forma? Como qualquer ação ou omissão baseada no gênero que cause à mulher morte, lesão, sofrimento físico, sexual ou psicológico e dano moral ou patrimonial. Vocês perceberam que é ou? Pode ser só dano moral ou só patrimonial. Às vezes as pessoas pensam, ah, tem que ter tudo conjugado, tem que ter acumulado, tem que acumular nada. Violência é violência. Então, no âmbito da família, que é uma, diz essa lei, que é uma comunidade formada por indivíduos que são ou se consideram aparentados, unidos por laços naturais, por afinidade ou por vontade expressa. Artigo 5º, inciso 2º da lei. Não vou me alongar nisso, fica para o Congresso, aí vocês vão ver no Congresso de Família que nós vamos fazer. Mas o que é essa comunidade formada por indivíduos, que nós temos já as diferentes formas de família, as reconhecidas, as em fase de reconhecimento, e aquelas que eu espero que não sejam reconhecidas como família, porque são liberalidades que as pessoas têm de manterem relacionamentos com várias pessoas. Lá vou eu que não resisto. O dito poliamorismo, vocês sabem, né? Poliamor, né? Todas as pessoas se relacionando com todas. Eu acho que todo mundo tem a liberdade de se relacionar com quem quiser, lembrando que existe o quê? Limite, não é? O meu direito, a doutora Adriana Galvão falou, o limite, meu limite é aquele onde começa o direito do outro. Então, essa coisa de, vocês me desculpem, colocar 10 pessoas se relacionando, no meu tempo tinha outro nome, data vênia. Todo mundo se relacionando com todo mundo, você pode chamar do que quiser. Eu conheci uns 2 ou 3 nomes desse tipo, que eu não preciso dizer, porque refoge a matéria de hoje. Mas, que na área de família, tenho certeza que não é família. Porque, para mim, o planejamento familiar é a livre decisão do casal, artigo 226, parágrafo 7º da Constituição Federal. Você é livre para constituir família, mas se você constituir família, você tem responsabilidade. Ponto. Você quer ter 10 filhos? Tenha. Mas você tem que criar, tem que sustentar e tem que ser parâmetro para eles. Não é disso que nós estamos falando aqui? Não, eu vou arranjar o pai afetivo, a mãe afetiva, eu vou arrumar o vizinho afetivo, o tio afetivo. Ah, me poupe. Doutora, a senhora está rindo? A senhora imagina as minhas altas elucubrações de madrugada, acordando assustada, pensando nisso. A senhora entendeu, doutora? Não é fácil. Então, relações pessoais independem de orientação sexual, assim diz a lei, assim a doutora Adriana Galvão falou. Eu vou até mais longe, falo em orientação, eu chamo de condição sexual. Porque condição é uma condição, diferentemente do que se fala em orientação, porque eu, embora a lei fale, o estatuto, todo mundo repita, eu não quero ser aqui, já lancei o acontecente, agora tô, não é não. O condição teve origem, o acontecente é a minha criação, mas o condição foi um professor de filosofia, advogado e homoafetivo, que se levantou numa palestra minha há 4 anos atrás, quase 5, foi em abril de 2010, está gravado aí, quando ele disse assim, a senhora me permite fazer uma orientação sexual, orientação eu lá. A senhora me permite? Ele se identificou e disse, olha, eu vou dizer uma coisa para a senhora. É condição. Ele, professor de filosofia e homoafetivo, e criou por 16 anos o filho do companheiro dele. Ele disse, eu vou dizer para a senhora, condição, porque orientação, a impressão que se dá é que você está orientando alguém a ser alguma coisa, quando na verdade não é, é uma condição que a pessoa detém, ela é assim, e se ela é assim, esse assim pode ser hétero, pode ser homo, pode ser bi, só não pode ser trissexual, tá? Eu vou avisar vocês o que é, vocês sabem o que é trissexual? Eu quero morrer, não tem, vocês não vão encontrar, não procurem, pelo amor de Deus. Uma aluna minha, vou te contar, agora vocês vão ver o que é. Uma aluna minha do pós-graduação, de um curso seríssimo, tá? Falando na área de direito de família, eu estava falando da questão da condição, a questão do gênero, aquela, tudo. Ela vira e diz assim para mim,
Eu falei, tem a condição homossexual, bissexual, heterossexual, a questão do transexualismo, a questão da... falando tudo. E ela com o computador na frente. Professora, tem o trissexual também. Eu falei, ops, para. Eu falei, como assim? Eu falei, não entendi, o que, que é? Ela falou, não, professora. Eu falei, você está aqui no pós-graduação, você tem que citar a fonte. Ela citou, mas eu não vou repetir para vocês. Eu só não quebrei aquele computador, data máxima venda, porque eu sou contra a violência. Não chego a ser grande, mas eu tive que me segurar. Porque eu falei, gente, pelo amor de Deus, o que, que é isso? Ela falou, não, eu vou ler para a senhora, lógico, está aqui na minha frente. Ó, ela começou, trissexual. Pessoas, começou bem, né? Aí estraga tudo, aí estraga tudo. Que se relacionam com outras pessoas, animais, vegetais e seres de borracha. O quê? Eu falei, como? O que, que são seres de borracha? Juro, no curso de pós. Eu falei, estou falando sério. Ela falou, professora, é porque... Eu falei, olha, você desculpa, você fugiu da aula de medicina forense. Porque essa história, você não quer colocar estátua, não quer colocar as outras coisas, vai lá pegar o livro do professor Costa Júnior, né? E lições de medicina legal, se não falha a memória, né? Vai lá ver, vai ver o que é isso que você está falando. Isso não é isso, pelo amor de Deus, você está estragando tudo. Ai, professora, mas está aqui. Eu falei, olha, primeira coisa no pós-graduação, olhe a fonte que você consulta se ela é fidedigna. Porque não é qualquer pessoa que entra lá. E hoje você sabe que pode entrar e publicar qualquer coisa, né? Pode publicar qualquer coisa. Aí você publica, o que, que acontece? Vira fonte de referência, quero morrer. Uma pessoa que publicou faz uns 2, 3 anos, uma primeira obra, foi citada outro dia como sendo uma clássica do direito. Eu fiquei pensando comigo, pera um pouquinho, Pontes de Miranda, Clóvis Bevilacqua. Aí fui lá procurar, tinha uma obra publicada de 20 páginas, sendo que 10 eram só reprodução de lei, e era uma clássica do direito. Precisa tomar cuidado com essas coisas, né, gente? Concordo? Nós estamos aqui também falando um pouco de tudo. Cuidado com as fontes, porque você pode citar a fonte, mas a fonte tem que ser fidedigna, não é verdade? Aí voltando... Formas de violência doméstica e familiar contra a mulher no artigo 7º. Física, psicológica, sexual, patrimonial, moral. Então, para não me alongar, eu vou dizer exemplos. Agressões domésticas incluem abuso físico, sexual, psicológico, negligência e abandono. É dentro de casa que acontece tudo isso. Os agressores são formados dentro daquela casa, concordam? Ou são formados na rua, quando a rua é a casa deles porque não tem família. E a pior casa que tem. É verdade ou não é? Não sei o que é pior. Casa que acontece aquilo tudo que o Cabeção mostrou também, pelo amor de Deus, não é casa. Então, casa a gente pensa em quê? Em lar, né? em proteção, solidariedade, né? Nada daquilo que a gente viu aqui. Né? Muito menos a rua, que não é escola de amor, de afeto, de solidariedade e de criação para ninguém. Né? A violência psicológica, eu vou dar os exemplos. Intimidação, manipulação, ameaça direta ou indireta, humilhação, isolamento, prejuízo à saúde psicológica, à autodeterminação e ao desenvolvimento pessoal. É violência psicológica. Quando a gente fala de violência física, eu escutei um pai outro dia falando, ah, já que não pode mais a lei da palmada, não pode bater, eu bato na sola do pé porque não aparece. Eu falei, ah, o senhor bate na sola do pé? É? O senhor está falando isso aqui? Publicamente? Ah, não, eu estava brincando. Então, é o tipo da brincadeira que acaba mal, tá certo? O senhor declara publicamente que bate para não aparecer, quer dizer que você tem a intenção de castigar, castiga, ainda faz de uma forma que você não possa ser punido, para fugir da punição. Olha lá, né? Estou brincando, eu nunca mais vai brincar comigo esse. Não é? E aí, violência sexual, vejam que coisa lamentável. Você pensa que a violência sexual, porque subjugou, olha só onde pode chegar. Usando contato, obrigando alguém a manter contato sexual com uso de força, intimidação, coerção, chantagem, suborno, manipulação, ameaça ou qualquer outro mecanismo que anule ou limite a vontade pessoal da conjunção carnal. Vejam só, também o fato do agressor obrigar a vítima a realizar esses atos com terceiros. Eu disse obrigar. É aquele, muitas vezes, olha, eu vou lá contar um caso que o marido disse... Eu só consigo manter um relacionamento com a minha esposa se ela primeiro mantiver um relacionamento com outra pessoa na minha frente. Vocês estão vendo? Choca, não choca?
O que, que o senhor quis dizer com outra pessoa? Qualquer pessoa. Senão, comigo também depois é impossível. Então, tratamento. Não sei. Isso, olha, é todo dia. Eu não sei se a história vida imita a arte ou se a arte imita a vida. Ah, então essa aqui nós falamos agora. Felizes para sempre. Gente, é infelizes para sempre, porque a mulher é obrigada a fazer esse tipo de coisa, né? Na verdade, é obrigada a manter um relacionamento que ela não quer manter. Mesmo quando casada, não quer manter. Aquela coisa da obrigação de comparecer, né? Não é assim. É da vontade, é um ato de amor, é um ato de voluntário por parte das duas pessoas, não é? Veja, então compreende essa violência sexual, o estupro, tentativa de estupro, sedução, atentado violento ao pudor e ato obsceno. Violência patrimonial, nós vemos isso direto nas relações de família, direito de família e sucessões. Vejam, tudo que implique ato de violência, que implique dano, perda, subtração, destruição ou retenção de objetos, documentos pessoais, bens e valores. Quem já não conhece muitas histórias disso? Né, doutora Vera? Quando a gente não vê? Porque é a primeira coisa que chega. Ah, você quer se separar? Aham, pode ir. Eu vou cortar seu cartão, você não vai mais ter comida, você não vai mais ter acesso aos filhos. Não é assim? Você não vai ter mais um centavo na conta. Aquele bem que você tinha dado uma procuração, eu já vendi. É, todo dia a gente vê isso. Né? É, o amor é meu bem, meus bens, né? Então, sem me alongar, não vou porque é texto de lei, mas guardem os dois artigos que eu acho muito importante todos conhecerem desta lei Maria da Penha. O 22, que trata das medidas protetivas de urgência que obrigam o agressor. Então, todos esses, tá? Que nós já sabemos. O juiz pode aplicar de imediato, em conjunto ou separadamente. Suspender a posse ou restrição do porte de armas, afastar do lar. Tem coisas aqui que estão afetas ao direito de família, e como é violência juizado especial de violência doméstica, há uma, ainda uma indagação, como é que nós vamos fazer? Porque o juiz criminal não é afeta a competência dele fixar alimentos, não é afeta a competência dele, ele pode dizer, olha, vai se afastar, né, 300 metros de todo lugar que estiver, tal, mas como é que ele vai fazer para dar um afastamento, 5 minutos, né? Um minuto, dois? Nenhum. Né? Mas o fato é que a gente pensa que é o único falando, né? Já são 6, vocês estão cansados, né? Data vênia. Eu vou procurar abreviar. Assim, eu vou abreviar. Né? Aí o fato é que é difícil, porque o juiz criminal, ele pode determinar o afastamento, mas esses alimentos provisórios têm que ser fixados, acabam sendo fixados na vara de família, e aí acaba não dando certo. Entre uma coisa e outra, você acaba no timing, não dá certo. Ou você protege a vida, né? Vai para o abrigo, tá? Aí você não tem alimentos, não tem como cuidar. O Estado vai cuidar? Como é que nós vamos fazer? Bom, é a conciliação quando é possível, né? Mas quando esfaqueou, deu tiro, e aí é complicado. Tem. Quando é possível conversar, aí é que está. Quando é possível, porque às vezes é aquela coisa que a pessoa também tem que ser chamada à razão para dizer o que está acontecendo. Aí percebe o que pode acontecer com ela, que fez aquilo tudo, aí começa a querer fazer acordo. Mas eu lembro de um pai que um marido, que é pai de duas crianças, e a esposa falou, ai, pelo amor de Deus, a senhora fala alguma coisa, porque ele fica atirando nas crianças. Eu falei, atirando? É, revólver. Eu falei, como assim? Eu chamo aqui. Fala aqui, o que está acontecendo aqui? Né? Na ciência judiciária, né? O que está acontecendo aqui? O senhor está vendo uma denúncia aqui que o senhor anda com arma de fogo e que o senhor está, as crianças estão lá passando. Não, a senhora não sabe. Eu não faço por mal, não. Eu mando eles passarem correndo, eu atiro para não acertar, porque eu estou treinando a pontaria. Uhum. Vocês viram aquelas fotos? Eu estou treinando a pontaria. Eu falei, ah, é? O senhor é caçador profissional? Por que o senhor treina a pontaria? Ah, não, é esporte. Uhum. Esse porte de arma, vai que vai, né? É incumprida, né? A conversa. Bom, pensão alimentícia, eu falei, ela tem natureza assistencial, portanto, nós temos que questionar como é que se fixam pensões nesses casos, né? Porque a pensão não tem natureza indenizatória, tá? Mas eu vou lembrar que se pode, como tem dano moral, pelo artigo 186 e pelo 927 do Código Civil, que eu pus aqui, nós podemos, com os pressupostos de reparabilidade do dano, nós podemos pretender a indenização pelos danos causados, seja no aspecto moral e ou patrimonial.
Então, havendo ação, havendo dano e o nexo causal, é o princípio geral da responsabilidade civil. Tá? Bom, então eu vou terminar dizendo o seguinte. A violência contra a mulher é um obstáculo ao desenvolvimento, à paz e aos ideais de igualdade entre os seres humanos. Por isso que é importante que nós estabeleçamos políticas públicas, regulamentemos leis, acompanhemos o cumprimento das leis e propiciemos uma cultura de paz, para que todas as formas de preconceito, discriminação, abuso, intolerância e violência contra as mulheres sejam eliminadas. E aí, finalizo com uma frase, o pensamento de Gandhi. Aliás, é uma frase, diga só o pensamento. E aí vou dizer, porque acho que fecha tudo que nós falamos aqui, né? Você nunca sabe que resultados virão da sua ação. Mas se você não fizer nada, não existirão resultados. Seja a mudança que você quer ver no mundo que você vive. Né? E então, com essa frase de grande, você quer mudar? Comece por você. Faça. Não se indigne apenas. Faça. Para que essa mudança aconteça a partir da sua mudança. Muito obrigada pela atenção de vocês e desculpem o tempo que eu tomei. Muito obrigada.